O que são compassos simples e o que são compassos compostos? Vamos ver agora. Uma dúvida bastante recorrente entre os meus alunos e entre iniciantes em geral que eu vejo é uma dúvida, é uma confusão que existe entre o 3 por 4 e o 6 por 8. Qual é a diferença entre o 3 por 4 e o 6 por 8? Porque os compassos, se tu for pensar tanto o 3 por 4 quanto o 6 por 8, tem o mesmo tamanho de compasso. Cabe o mesmo número de figuras dentro. Então por que, que eles não são a mesma coisa? Se eles têm o mesmo tamanho E aí que entra o segredo Que eu até falei no meu outro vídeo Sobre compassos irregulares Que é a acentuação A acentuação muda tudo Pensa que o compasso tem esse tamanho Tanto 3 por 4 quanto 6 por 8 Só que a gente pode subdividir ele de várias formas Se a gente subdividir ele em três partes Ele é uma coisa Se a gente subdividir esse mesmo espaço de tempo Em dois A gente tem outro resultado E é aí que a gente vê essas diferenças Tá? Vamos subdividir então esses compassos em binários, ternários e quaternários. O que, que é isso? Binários quer dizer que são compassos onde tem duas pulsações. Ternários, três pulsações. Quaternário, quatro pulsações, obviamente. E esses compassos, tanto binário, ternário quanto quaternário, podem ser simples ou podem ser compostos. Os compassos simples eles têm como pulsação, como figura rítmica de pulsação, uma semínima. A semínima aqui na fórmula de compasso é representada pelo 4 no denominador. Então, a gente simplesmente vai aplicar o binário como 2, 2 por 4. Ternário como 3, 3 por 4. E quaternário como 4, 4 por 4. Então, esses são os compassos simples. 2 por 4, 3 por 4, 4 por 4. Super simples contado em semínima. Então, como é que fica o 2 por 4? um dois um dois um dois simples três um dois três um dois três quatro por quatro um dois três quatro um dois três quatro simples acho que todo mundo está familiarizado até certo ponto com esses compassos tá mas o que que difere esses compassos dos compassos compostos? O segredo é que a referência de pulsação muda de compasso simples para o compasso composto. O compasso composto a gente vai contar em semínimas pontuadas, ao invés de pensar em ser mínima a cada pulsação do compasso, a gente vai pensar em semínimas mínimas pontuadas. Então, no compasso binário, ao invés de ter duas semínimas, a gente vai ter duas semínimas pontuadas. No ternário a gente vai ter três semínimas pontuadas e no quaternário composto a gente vai ter quatro semínimas pontuadas. Isso muda totalmente o tamanho do compasso, visto que a gente, ao invés de subdividir cada semínima em dois, como acontece nos compassos simples, a gente vai subdividir cada pulsação em três, porque não é mais uma semínima, é uma semínima pontuada. Então agora a gente vai ter uh, as pulsações divididas em três colcheias. E isso que muda totalmente a levada e a sensação dos compassos, tá? Então, por exemplo, eu vou contar os, um compasso binário, simples, mas contando com colcheias. Um, e, dois, e, um, e, dois, e. Agora, o binário composto. Um, e, e, dois, e, e, um, e, e, dois, e, e. Certo? Em ambos os compassos, eu tenho duas pulsações fortes, certo? Só que elas são subdivididas diferentes. E esse compasso composto binário, ele é um 6 por 8. Por que por 8? Porque a gente vai contar em colcheias. Tá? A gente vai ter seis colcheias aqui dentro, porque a gente não tem um denominador para pôr na fração de compasso que equivale a uma semínima pontuada. Então a gente conta em colcheias que a gente consegue subdividir certinho a semínima pontuada. Então a gente vai uh, acentuar cada três colcheias. Tá? Por isso que é o um 6 por 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O compasso ternário composto ele é um 9 por 8, porque a gente vai ter três tempos que são subdivididos em três colcheias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o quaternário composto é o 12 por 8. Que a gente também está contando, todos os compostos a gente conta em 8, né? A gente considera a colcheia como a figura principal. E a gente mede essa pulsação, como todos os outros, por ser mínimas pontuadas. Então fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então a gente. Em todos a gente tem equivalência de... De número de pulsações dentro do compasso. A gente só muda a referência. O que, que é essa pulsação? Quanto tempo dura essa, essa referência? E agora qual é a diferença entre o 3x4 e o 6x8? Aqui vocês veem tudo. É toda a diferença. Toda a diferença porque um 3x4 é um compasso ternário. 3x4 a gente tem 3 pulsações. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O 6x8 a gente tem 2 pulsações. 1 um e. 2 e 1 e 2 um, e, e, e. Então eles têm o mesmo tamanho, mas ele, eles têm métricas internas diferentes, eles têm subdivisões internas diferentes. E é essa a grande diferença. Certo? Eu vou deixar alguns exemplos aqui para vocês, em cada uma dessas fórmulas de compasso, tanto nos simples quanto nos compostos. Espero que fique mais claro ainda. Então por hoje é isso, muito obrigado por assistir esse vídeo. Te inscreve, curte, compartilha, dá um apoio, valeu. Muito obrigado, até a próxima.